E aí, Bladers, beleza? Pois é. Essa é uma das coisas que eu queria ter comprado há muito tempo. Mas só chegou agora no Brasil, então hoje, é claro, eu vou fazer esse unboxing de Beyblade Burst Rise Hypersphere da Hasbro. Como você pode ver aqui no cantinho, eu estou falando do kit de batalha ataque vertical. E cara, na moral, olha que embalagem linda que nós temos aqui. Se tem uma coisa que a Hasbro caprichou foi na embalagem. O design dela tá muito lindo, as cores tá muito bonito, de verdade. Parabéns Hasbro por essa embalagem. E em Beyblade Burst Rise, a Hasbro decidiu fazer algo completamente diferente da Takaratomy. Como a gente sabe, em Beyblade Burst Turbo, a Hasbro tentou fazer algo diferente, mas ainda assim tava lembrando um pouco os produtos da Takaratomy. Agora, eles definitivamente resolveram mudar tudo, reformularam completamente a arena, reformularam completamente os drivers, as customizações e até os discs. Tá tudo diferente e é por isso que eu digo que Beyblade Burst Rise é outra coisa, é outra linha de Beyblade e não é Beyblade Burst GT. Beyblade Burst GT da Takaratomy tem as suas mecânicas nos drivers, tem as suas customizações nos layers, mas Beyblade Burst Hypersphere da Hasbro é algo completamente diferente, dada a sua performance completamente diferente. Então eu tô muito interessado e desde que eles lançaram essa arena eu falei, cara, funciona! Então eu resolvi trazer esse set maravilhoso pra abrir aqui no canal pra nós hoje. Vamos lá! Nesse estojinho aqui nós temos os Beyblades, os lançadores e tudo mais. A gente já vai ver com detalhes isso daqui. Primeiramente, a arena. Bom, antes de mais nada, uma olhadinha no manual pra gente ver como encaixar as peças da arena, como montá-la muito bem. E claro, é bom a gente dar uma olhada nas regras de jogo e tudo que tá aqui. O manual tem uma parte que está em português, mas o mais importante tá aqui em cima, que é a questão do Hypersphere. Aqui dentro desse estojo você não encontra apenas os Beyblades e lançadores, mas as peças para poder montar a sua arena. E essa daqui é a atração principal, tá? Ela tá assim, bamba, justamente porque ela tá sem os pezinhos. Mas vamos tentar montar ela aqui. Primeiramente a gente vai tirar essa tampa daqui e observar qual é o formato dela. Se você observar bem, ela tem esse formato de 8, justamente para os Beyblades circularem mais nela. Você pensa, nossa, mas é um formato muito estranho. Bom, é exatamente o formato que tem no anime da série GT. Então a Hasbro pegou realmente do anime dessa vez. Parabéns! Estou feliz com isso. Ele tem essa passarela aqui em cima, né, uma parte bem mais larga, por onde os Beyblades vão passar, vão girar aqui em cima, e eles vão cair. Se você observar, a elevação é bem grande, olha só. É um ângulo bem grande, então os Beyblades vão voar para cima e vão cair de volta. E realmente isso funciona, é incrível. Outro detalhe legal é que essa parte daqui, a parte que é mais larga, ela é mais funda. Então os Beyblades vão cair aqui, vão pegar a velocidade e vão voltar para cá. E isso vão manter esse padrão de giro, que é incrível. Ela tem uma lombadinha aqui no meio também, que dá pra sentir, que essa elevação vai ajudar os Beyblades a se manter sempre em movimento. Então, batalhas de resistência nessa arena aqui vai ser bem difícil, cara. Ele também tem essa proteção azul, eu acho uma cor linda. Eu não queria colocar a proteção porque eu queria ver mais overfinishes, mas a cor desta arena é linda, simplesmente. E pronto, a nossa arena tá montada com os pezinhos, e aqui dá pra ver bem as elevações dela, hein? Da hora, design muito show, e lá o código do aplicativo se você quiser escanear. Então como ele é um set completo, ele vem com dois lançadores, e esses são os lançadores novos da linha Hypersphere. Eles são laranjados, uma cor até bem bonita, eu gostei, e deixaram de ser aquele circular, né, aquele verdinho que é mais circular, ele é um pouco desconfortável para segurar. Esses aqui não, eles são, parece que, um pouco mais confortáveis de segurar, e também lançam Beyblades que giram à esquerda e Beyblades que giram à direita, como você pode ver aqui. As cremalheiras vieram esticadas, ainda bem, eu gosto muito disso. E a vantagem desses lançadores aqui é porque eles ainda têm aquela habilidade, vamos dizer assim, de você encaixar um no outro para você poder lançar vários Beyblades de uma vez, apesar de não recomendar. E ou talvez conseguir fazer um grip, qualquer coisa assim. Mas é bem da hora ter esses lançadores já no set inclusos. Não sei se eles são muito potentes, a gente vai testar depois, mas é sempre muito bom ter esse tipo de acessório junto, né, incluso no set.
Bom, primeiramente vamos entender os sistemas e como eles foram modificados de uma marca para outra. No caso da Takara Tomy, que é o Beyblade aqui de cima e o aqui de baixo, você tem uma peça a mais, que é o peso do layer. Os Beyblades da Takara Tomy são compostos pelo Gatinko Uchi, pelo peso da base, pela base do layer, o disc, que normalmente tem algumas mecânicas, e claro, o driver, que também possui algumas mecânicas em vários dos Beyblades lançados em Beyblade Burst GT. A Hasbro modificou um pouquinho e você tem o GT Chip, que é onde você tem as travas, igualzinho na versão da Takara Tomy, só que não são dentinhos, são aquelas travinhas da Hasbro mesmo. E também tem o código se você quiser colocar no seu aplicativo. Então esse daqui seria o Dragon da Hasbro. Ele tem exatamente as mesmas cores da versão da Takara Tomy. Aliás, o azul da Hasbro ele é um pouco mais escuro, na verdade. Mas você percebe que no meio tem alguma diferença sim. O que a Takara Tomy tinha era a base que você encaixava o peso. Então você conseguia distribuir melhor o peso aqui, podendo customizar mais os seus layers em Beyblade Burst GT. Então esse peso poderia ser alterado, você poderia desbalancear o combo e tudo mais. E isso era bem interessante para customização. Já a Hasbro optou um caminho diferente, e eles já acoplaram o peso aqui na base, que não tem nenhuma parte de metal, é tudo plástico. Isso porque eles precisam de Beyblades um pouco mais leves para funcionarem melhor na arena nova com a mecânica nova. Então, esse é um produto muito diferente da Takara Tomy e muito diferente da proposta da Takara Tomy. Não é tanto a questão de customização, apesar de que você também tem as customizações, mas aqui você precisa de Beyblades um pouco mais leves. E por precisar de Beyblades mais leves, a Hasbro teve que fazer algumas alterações severas. Esse aqui é o Disc Sting, você pode ver que ele mantém o mesmo design, a mesma forminha, porém ele é muito menor na Hasbro, e sim, ele encaixa frames, como você pode ver aqui, mas ele é extremamente mais leve. O Disc Sting é muito usado no competitivo da Takara Tomy por ser bastante pesado e ser muito versátil. Já o da Hasbro, ele é muito mais leve, mas o legal é que pelo menos dá pra colocar um frame e customizar um pouquinho. Então, aquilo que você tirou do peso da base, que a Hasbro não colocou, ela adicionou aqui com frames, então talvez seja uma boa jogada. Mas definitivamente a maior diferença está nos drivers. A Takara Tomy tem algumas mecânicas nos drivers, materiais diferentes e tudo mais, e o formato do Dragon foi exclusivo para que ele pudesse correr bastante ao redor da arena. Bom, a proposta da Hasbro não é tão diferente assim. O driver é feito para correr bastante na arena, mas o formato dele é completamente diferente. Ele até lembra por ser circular o bastante, mas quando chegar no outro driver a gente vai notar bastante diferença. Dá para ver que a ponta da versão da Hasbro é muito mais larga. Para o Beyblade realmente correr bastante na arena, a proposta Hyper Sphere, inclusive, é fazer os Beyblades pularem muito, voarem longe com essa arena. Eu gosto bastante da proposta e, como eu já disse, é uma coisa tão diferente que nem vale a pena a comparação. Então aqui temos o próximo Beyblade, que seria o Ashura da Takara Tomy, ele vira o Ashindra na Hasbro. Então as cores são semelhantes, faltam, é claro, alguns detalhes, e a trava, nós já sabemos, é aquela opção da Hasbro, que não possui os dentinhos, é apenas as lombadinhas. E também toma aí o código para você colocar no seu aplicativo. A base da Takara Tomy possuía um pezinho, então tá aqui o pezinho 10, e você junta com a base para você poder formar o seu combo, sendo o Bushin 10. A Hasbro então optou por já acoplar o pezinho, removendo todo o metal para ter um Beyblade um pouco mais leve. Os discs que na versão da Takara Tomy tem mecânicas, aqui no caso o Hurricane, a versão da Hasbro não tem. Esse disc aqui me parece um pouco assustador pelas suas pontas, mas você consegue encaixar um frame aqui e proteger os Beyblades oponentes. Então o Hurricane da Hasbro ele tem essas pontinhas aqui que são bastante assustadoras. E ele também é bem menor, como você pode ver, reduzindo, é claro, o peso. E agora aqui nós vemos uma diferença tremenda. Enquanto o Keep da Takara Tomy possui essa ponta de borracha que gira livremente, a Hasbro redesenhou completamente o driver para que ele tivesse uma ponta larga o suficiente para correr na arena deles. Não é de borracha, mas ainda assim, pelo que eu vi, a mola do driver Keep da Hasbro é excelente. Ele mantém um desenho semelhante, mas ainda assim a performance vai ser um pouco diferente. A princípio eu pensei que as pontas seriam basicamente a mesma coisa, mas não são. A elevação delas é diferente e também a espessura delas é diferente. A Hasbro tomou um cuidado bem grande ao desenvolver esse sistema e eu tô curioso para testar. Bom, mas é aquilo que eu falei, a Hasbro fez um sistema tão diferente da Takara Tomy que não vale a pena nem comparar. O legal é você ver o sistema da Hasbro como uma coisa única,
como uma coisa diferente das versões da Takara Tomy. As versões da Takara Tomy são feitas para competir na arena da Takara Tomy, enquanto as versões da Hasbro são feitas para competir nas arenas da Hasbro, em específico essa arena Hypersphere. Isso não quer dizer que nós não podemos jogar Beyblades da Takara Tomy naquela arena maravilhosa Hypersphere, nós podemos sim. Contudo, esses drivers da Hasbro vão ter um comportamento muito diferente e muito difícil de controlar em arenas da Takara Tomy. O que a Hasbro fez aqui foi algo tão diferente que nos fez querer comprar e testar esse sistema novo. E eu tô bem curioso pra ver. Bom, antes de mais nada, vamos montar esses Beyblades aqui. A montagem é super simples, a Hasbro simplificou até isso. Já tem o pezinho na base, então você só encaixa o GT Chip. Não precisa nem travar na parte de baixo, ele é assim mesmo. Então tá aqui o bushing e a Shindra. Você encaixa o disc, mesmo esquema de sempre, e trava com o driver. Caramba, a trava é forte mesmo, uau! Então temos aqui o bushing e a Shindra com o combo da Hasbro. Você vê que o layer é muito maior do que a parte de baixo com o driver e o disc. Lembrando, você pode colocar um frame aqui. Ok, a trava é interessante também. E esse daqui é o Ace Dragon da Hasbro, com o combo da Hasbro também. Você pode ver que o layer é bem mais largo que as outras peças. E o interessante é você observar que os padrões de ataque do Dragon continuam os mesmos. O molde da base é o mesmo. Você vai ter aqui upper attacks. E você vai ter menores, ataques um pouco menores aqui também. O mesmo vale para o desempenho do Ashindra, ele possui todas essas lâminas aqui em volta para não dar muita abertura entre uma e outra, então você tem um Beyblade bastante defensivo e é legal como ele defende para cima, ele tenta jogar o Beyblade para longe dele enquanto ele estiver girando. É bem interessante esse padrão e eu quero ver como ele vai se comportar na arena, porque afinal de contas, o principal elemento desse set de todo o sistema Hypersphere da Hasbro está nos drivers. E é isso que a gente vai ver agora. Arena montada, e antes de mais nada eu quero pegar esses dois caras aqui e fazer um teste de giro com cada um deles para ver o comportamento na arena. Eu vou usar o lançador da Hasbro para ver a potência dele. Começando então com o bushing e a Shindra. Perceba como o movimento do driver é um pouco mais leve porque ele é de defesa, mesmo assim ele consegue percorrer pela arena. E é um movimento interessante, ele não fica no centro da arena porque o centro da arena é um pouco mais elevado, então ele vai tentar ficar se movimentando. Muito legal esse movimento, cara. Deixa eu ver como é que o Dragon se sai. O Dragon é bastante agressivo. E é muito legal você perceber que essas partes elevadas aqui em volta realmente fazem com que o Beyblade vá mais alto. Principalmente no começo da batalha, quando ele tem mais rotação. E agora a gente vai fazer uma batalha entre esses dois Beyblades até 5 pontos para ver como eles se saem nessa arena. Como eu sei que os lançadores da Hasbro não são muito potentes, eu vou usar esse daqui da Takara Tomy. Olha esse Dragon! Mas o Ashindra defendeu muito bem ali no começo. Ainda não sei se ele vai ter bastante rotação. Uma coisa, tem que lançar os dois Beyblades muito rapidamente, porque eles perdem rotação muito rápido também. A Ashindra acaba levando o primeiro ponto. Mas é da hora como o Dragon passeou aqui por cima e conseguiu atingir o Ashindra no meio. Muito legal o design dessa arena. O Dragon ataca muito bem o Ashindra. E agora já perdeu um pouco da rotação, justamente por serem Beyblades um pouco mais leves, né? Eles têm menos rotação. Ah, o Dragon perdendo na resistência. E eu acho que deu um empate, será? O Dragon cai muitas vezes em cima do Ashindra, foi da hora. E como o design dessa arena é completamente diferente, a estratégia de jogo é diferente. 2-0 para o Ashindra. E você tem que descobrir um jeito legal de lançar bem. Uau, que perseguição. Dragon subiu e atingiu o Ashindra lindamente. Perdeu muita rotação com aquele ataque. E agora vai cair, vai dar 3-0.
Sim, 3-0 pro Ashindra, caramba! Uau, que pancada que o dragão deu, foi lindo! Essa arena promove batalhas muito insanas, cara. Ok, 3-1. Olha o dragão! Uau, que sequência de ataques, mas não foi o suficiente. 4-1. Uau, olha isso, que lindo. E aí vai acabar na resistência e deu um empate, ok. Uau, olha esses saltos, mano. Vai dar Dragon? Sim! 4-2 e o jogo ainda não acabou. Lindos golpes do Ashindra. Dragon sem resistência vai dar 5-2. Sim, 5-2. Ashindra é o vencedor dessa batalha. E olha só, a Hasbro ainda manteve a opção de personalização. Você ainda pode customizar os seus layers, você ainda pode colocar discs e drivers variados aqui, porque vai depender muito do que você quer. Você pode montar combos misturando os seus GT chips e também as suas bases. Dá para fazer vários e vários combos. É claro, além dos discs e drivers que nós já conhecíamos. Então, como dá pra ver, a Hasbro não acabou com a customização. Ainda é possível fazermos vários combos. E agora, por curiosidade, vamos jogar os Beyblades da Takaratomy nessa arena pra ver como eles se comportam. Uau! Os Beyblades da Takaratomy são muito mais pesados, cara. Então, dificilmente eles vão subir tão alto quanto os Beyblades da Hasbro. E é por isso que a Hasbro fez Beyblades mais leves. Para que eles voem mais. Ok, o primeiro ponto vai pro Dragon. É legal os impulsos que o Dragon consegue pegar ali naquele cantinho, hein? E mais uma vez a Ashura cai. 2-0 pro Dragon. Vai dar 3-0 pro Dragon, hein? Já era! Mas, no fim do dia, o que nós queremos mesmo é diversão. E isso a Hasbro consegue entregar muito bem com esse set incrível. Esse set de Hypersphere é muito divertido e, como eu já disse anteriormente, ele é completamente diferente dos sistemas da Takaratomy. É legal a gente reparar que a Hasbro está trabalhando em algo novo e completamente diferente para que nós tenhamos várias opções, já que a gente consegue comprar Beyblades da Takaratomy com mais facilidade hoje em dia. Então aqui nós temos essa opção excelente. E eu espero que as competições de Hypersphere sejam ainda maiores e que nós vejamos esse tipo de competição num possível mundial. Já pensou que da hora? Eu achei as batalhas incríveis, elas são muito rápidas e lembram um pouquinho também o sistema 0G, o que eu acho muito da hora. Essa arena eu achei muito legal, muito divertida e eu quero fazer várias batalhas por aqui também. Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse unboxing. Não esquece de deixar aí um gostei e até a próxima. Tchau, tchau.